O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus contou aos discípulos uma parábola para mostrar-lhes a necessidade de rezar sempre e nunca desistir, dizendo: numa cidade havia um juiz que não temia a Deus e não respeitava homem algum. Na mesma cidade havia uma viúva que vinha à procura do juiz pedindo: faz-me justiça contra o meu adversário. Durante muito tempo, o juiz se recusou. Por fim, ele pensou: eu não temo a Deus e não respeito homem algum, mas esta viúva já me está aborrecendo. Vou fazer-lhe justiça para que ela não venha agredir-me. E o Senhor acrescentou: escutai o que diz este juiz injusto. E Deus não fará justiça aos seus escolhidos, que dia e noite gritam por ele? Será que vai fazê-los esperar? Eu vos digo que Deus lhes fará justiça bem depressa. Mas o Filho do Homem, quando vier, será que ainda vai encontrar fé sobre a terra? Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos, Jesus, inclusive hoje, alimenta a nossa esperança. Quantas vezes passamos por situações muito semelhantes, para não dizer situações iguais à que acabamos de proclamar no Evangelho. Pensamos: Deus não fez a justiça, ou Deus não agiu conforme eu esperava. Primeiro ponto: a justiça humana é totalmente diferente da justiça divina. Eu não posso esperar que Deus haja como eu quero. Não. Eu é quem tenho que me submeter à vontade de Deus. Deus é pleno e justo, eu não. Deus é pleno. Deus sabe o que é justiça. Segundo ponto: a justiça de Deus nunca falha. Pode ser que em nossos olhos, com nossa ansiedade, pensemos: está demorando, não vem no tempo que eu quero, mas a justiça de Deus virá. Entretanto, algo nos chama muito a atenção. Além de pedir a justiça, pedimos também a misericórdia. Seremos salvos pela misericórdia de Deus. Que possamos também, junto com a justiça, pedir misericórdia para nós e para os nossos irmãos. Amém.